Você tá fazendo off? Tô me aproveitando. Em algum momento, a gente tem que ter vantagem aqui. Agora é minha vez. Hoje nós vamos fazer mais uma comidinha de boteco. Isso aqui é uma ideia minha que eu acho que vocês vão gostar. Eu quero apresentar pra vocês ideias com cortes baratos. E costela bovina, você encontra até com preço razoável hoje em dia. E você consegue fazer apresentações lindas pra pratos, seja eles de entrada, seja eles de petisco, seja eles com prato principal. Então hoje nós vamos começar a brincar um pouco com cortes um pouco mais duros, mas que você pode fazer coisas lindas pro seu boteco, pro seu negócio, pra sua casa, pros seus amigos, que vão ficar maravilhindos. Hoje nós vamos fazer ripa de costela a passarinho e também a versão empanada, que vai ficar linda! Égua doido! Costela! Tem foto, fala, sinfone, chama da gente. Moça com um rapaz contente, noite sem pressa. Senhora, meu negócio agora é fazer polvo no vento, tirando o que tava dentro, botando o que tava fora. É forró, tá? Demônio, antes de começar esse vídeo, já dá o like e comenta aqui embaixo. Bruno, eu sou doido para morder sua costelinha. E aí você dá o like, comenta, compartilha, ativa o sininho e te inscreve nessa desgraça desse canal. Ajuda a gente a chegar a 1 milhão, né, demônio? Te inscreve, ajuda aí alguma coisa e comenta. E dá like, vai. Eu esqueci como eu ia começar. Pessoal, a gente já falou diversas vezes aqui de comida de boteco. Nós já fizemos aqui o nosso ovo de porca, nós já fizemos a nossa costelinha passarinho, nós já fizemos o nosso frango a passarinho e nós já fizemos vários outros vídeos para trazer para vocês ideias e coisas bacanas para você colocar aí no seu negócio. A gente já falou diversas vezes sobre a comida de boteco e o quanto o boteco ele influencia na vida do dia a dia do brasileiro. Desde a coroa, quando nós tivemos a vinda da família real para o Brasil e a gente teve o desenvolvimento aí das casas portuguesas e os quitutes misturados, os quitutes portugueses misturados com os quitutes africanos. E aí nós vamos ter a comida brasileira, a comida de boteco se formando. Nós vamos ter aí logo em seguida, depois de alguns anos, nós vamos ter a adição das bases, das farinhas, das farofas indígenas, por conta dos carreteiros, por conta dos desbravadores que trouxeram consigo outras coisas, além também das comidas de uma panela só. Então nós vamos ter os nossos bolinhos que vieram de bases francesas, espanholas e que passaram para Portugal e vieram junto com a coroa. Nós vamos ter as farofas brasileiras da base da caçava, da base da manioca, do mani, e é muito bacana. Nós sabemos, principalmente o pessoal do Sul, um beijo pro povo do Sul, que a costela bovina é um dos nossos principais elementos do churrasco brasileiro, principalmente de base sulista e das bases do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Nós vamos ter esse corte que demora, ele tem muito colágeno, ele tem muitos tecidos conectivos e ele é duro, então ele demora bastante no low and slow, ou seja, baixa temperatura durante um longo período de tempo, de bases constantes, e a gente vai ver isso no fogo de chão ou na defumação, que nós já fizemos defumação aqui, fogo de chão, tô esperando alguns amigos pra gente vir gravar, mas a costela ela também pode ser feita na pressão, como nós já vimos também no nosso vídeo aqui de vaca atolada, que é maravilhoso. Hoje eu quero fazer algo diferente para vocês. Nós vamos temperar bem essa costela, levá-la para pressão, não para ela desmanchar, para ela ficar macia, e aí nós vamos fazê-la a passarinho em cortes menores, em ripas, e também nós vamos empanar e fritar para trazer para vocês uma ideia de que tudo que a gente tem pode ser melhorado, pode ser misturado, pode ser inovado. Vamos começar, que hoje tem muita coisa gostosa. Bora começar. Aqui Claudemir, minha flor de laranjeira, me mandou 5 quilos de costela bovina. Essa daqui é Angus. Olha essa costela. Não, gente, de verdade. Olha essa qualidade. Olha isso aqui. É só Claudemir, minha flor de laranjeira do Empório Novilho, que pode te proporcionar tamanha maravilha que nem essa. Mas você pode utilizar a costela que você gostar, a costela que você quiser. Lembrando, essa costela, diferentemente da minha costela defubada, que nós aprendemos a fazer aqui, ó, nós vamos manter a pleura, a membrana traseira dela, porque é isso que vai deixar ela ainda grudada no osso. Então, não tira.
Mas antes de cortar, vamos tirar as pelancas de cima. Nós vamos tirar esses tecidos prateados e nós vamos deixar ela perfeitinha, bem limpinha. Vamos cortar e porcionar, vamos colocar num bowl e aí vamos temperar ela bem gostoso. Vou adicionar num tempero, meia xícara de tempero completo que você aprende a fazer aqui, ó, no vídeo, é maravilhoso, entra lá, demônio. 2 colheres de sopa de extrato de tomate, 2 colheres de sopa de molho de pimenta, aqui usa o molho que você gostar. Inclusive, nós já ensinamos a fazer, clica aqui, demônio. 1/2 colher de sopa de cominho, 1/2 colher de sopa do nosso rub de carne Burn Beef Burn, que você encontra aqui ó, no www.brunosalomão.com.br. Entra lá, demônio, ajuda, compra lá os nossos rubs. Vou colocar aqui mais ou menos 2 doses da bebida que você gostar, alcoólica. Eu tô colocando Jack Daniels, né, meu amor? Porque Jack é Jack. 1 colher de sopa de sal com pimenta e nós vamos misturar tudo. Mistura bem e nós já vamos levar direto para nossa panela de pressão. Não, eu não vou refogar, não vou fazer nada. Vou levar direto. Vou adicionar mais ou menos 300 ml de cerveja da comum mesmo. Aproveita e já dá uma limpada no seu bowl para ficar todo o temperinho lá dentro, né? Não é para jogar na pia, joga dentro do negócio, do demônio, da panela. E vamos colocar 1 litro de caldo de legumes, que você aprende a fazer aqui no nosso vídeo de caldos, que ficou maravilhoso. 3 folhas de louro, e aí nós vamos atear fogo, fechar, e assim que pegar a pressão, nós vamos deixar ele cozinhando por 45 minutos. É o suficiente para ele se manter macio, mas não desmanchando. Após os 45 minutos, nós vamos tirar da pressão. E aí, olha que coisa mais linda. Olha, gente, ficou perfeito. Vamos deixar ele dar uma descansada para dar uma resfriada rapidinha. E aí, o líquido que sobrou dentro da panela, grande parte vai ser gordura. Você pode guardar a parte de baixo, que é o nosso caldo, você pode guardar como caldo mesmo, de carne. E a gordura você pode guardar como tela, o que vai estar uma delícia. Agora, vamos fazer aqui as bases do nosso empanamento. Em um bowl, nós vamos bater 5 claras. Aqui eu não vou utilizar gema, eu quero só a clara para dar um acabamento bem bonito e bem crocante aqui para a nossa costelinha. Vou bater 5 claras e vou adicionar nessas 5 claras já bem batidinhas, mais ou menos 1 copo de água gelada, bem xalaxinha, mais ou menos 300 ml d'água, mistura bem e aí vamos colocar em um outro bowl farinha de trigo, tô colocando aqui 1,5 xícaras e vou colocar também 1 colher de chá de sal, misturar bem e no outro bowl farinha panko. Vou esquentar uma panela com óleo, aqui eu tô utilizando 1,5 litros de óleo de milho, vou deixar ele ficar bem quentinho, numa temperatura de 170 graus, caso ele esteja quente ou resfriado, e uma temperatura de 160 graus, caso ele esteja semi-congelado. E aqui eu vou fritá-lo sem nada, aí você vai ver que fica maravilhoso também, fica bem escuro, fica bem bonito. Eu posso passar ele também na minha clara, passar na minha farinha, tirar o excesso e fritar, e passar na farinha, passar na clara e passar na panko e fritar também. Essas 3 formas, faça dessas 3 formas, veja o que mais se adequa a você, o seu cliente, ao seu negócio. Elas ficaram lindas, olha que coisa mais linda do mundo, meu Deus do céu, nem eu acredito que eu fiz isso, cara, olha que coisa mais maravilinda, faça, faça mesmo. Lembrando, essa nossa carne pode ser guardada na geladeira já empanada por 1 semana, congelada por 1 ano, mas eu te indico, deixa ela resfriada, é melhor. E olha isso aqui. Olha que beleza, olha que crocância, ficou uma delícia. Vocês não estão entendendo o quanto eu estou feliz de apresentar isso aqui para vocês. É uma ideia do... É rápido, fica pronto rápido. Você pode pré-empanar. Eu não indicaria congelar, porque como ele tem uma massa muito grande,
o pós-fritura, ele vai soltar a capa inteira. Então eu digo para você resfriar, fazer uma quantidade boa. Isso aqui dura mais ou menos 7, 10 dias dentro da sua geladeira. Como ele já tá pré-cozido, ele já tá... Você pode guardar ele por um tempo a mais. E de verdade, você pode... Olha que coisa linda você pode oferecer para o seu cliente de três formas diferentes. Da forma que você quiser apresentar. Você tem ela da forma bem americanizinha, não sei nem como fala, que é só na clara. Ó, aqui ó. Aqui você tem esse acabamento mais escuro de passarinho mesmo, bem brasileira. Ó. E aí você vai ter a empanada na pancô. Inclusive essa daqui, beijo. Reina Lee, que é o rei do pancô, rei da fritura. Essa é pra você, meu amor. E olha que coisa mais linda de você apresentar. Olha que coisa mais fabulosa. Olha que coisa mais linda de você apresentar. Olha que coisa mais linda. Ó. Façam. Quero fazer menor, quero vender porção, quero fazer individual. Você pode, inclusive, você pode fazer um pedaço bem grande e servir uma individual para a pessoa sair de lá. Joga um papelzinho virado, enroladinho, num evento com ela inteirona assim. Olha a coisa mais linda que você pode fazer. Eu espero que vocês tenham gostado da ideia. E nos sigam nas redes sociais, @SalomãoBrunet, @CanseiDeSerChef, Facebook, Twitter e Instagram. Se você precisar dessa, de todas as outras receitas, entrar no www.brunosalomão.com.br. E lá também você vai encontrar a nossa lojinha, que tem os nossos hubs, bonés, camisetas, temperos, facas e todos os produtos que serão lançados, já foram lançados e serão lançados ainda aí pela nossa empresa. E... não te esquece de se inscrever no nosso clube de canais, um vídeo a mais por semana. Você escolhe a receita, você participa junto com a gente. É muito legal, você cozinha com a gente. E toda semana você concorre a muitos prêmios aí dos nossos patrocinadores e nossos também. Além de participar do nosso grupo do WhatsApp, chamado Pravação Sem Fim. E não esquece de dar o like, comenta, compartilha, ativa o sininho para que o YouTube não tire a gente da sua vida. Beijo para vocês. Não, pera, isso aqui. Cara, olha esse serviço aqui pro seu cliente. Olha que coisa mais linda. Ó aqui, ó. Tchau pra vocês, ó. Beijo. Ó, limãozinho. Tchau. Tem forró, fala, sinfone, chama da gente. Moça com rapaz contente, noite sempre é senhora. Meu negócio agora é fazer polvo no vento, tirando o que tava dentro, botando o que tava fora.